getting down to crunch time. This is Yuri Mancia with Babylot for Brazil. Doubles. 4 meter wide the water. Check back for the oxer, still clear. Downhill. Took 6. Last line to go. Third of the 3 doubles. Just 2 obstacles to negotiate. Still clear. Coming to the last. Plenty of time on the clock. Can Brazil have their another clear? Yes, they have. That's keeping the pressure. And that punch in the air, well deserved. Yuri Mancia, the 3rd clear. For Brazil, what an incredible performance for Brazil. A minha paixão pelo carro dos cavalos é desde que eu nasci praticamente assim. Eu tenho até uma história engraçada que eu devia ter 2 anos, eu fui operado de fimose e eu tinha um cavalinho de pau. Minha mãe teve que jogar fora o cavalinho de pau, que eu mesmo operado ficava em cima do cavalinho. Eu vi aquele filme Corcel Negro milhões de vezes, desde sempre assim. E, na verdade, eu sempre fui apaixonado, então sempre que tinha a possibilidade de ir numa fazenda de um amigo da minha mãe, ou em São Paulo tinha um pônei clube, eu ia de vez em quando montar um pouquinho e tudo, foi assim que eu comecei. Mas no hipismo, foi uma história engraçada, eu devia ter 13 anos mais ou menos, e a gente assinava um jornal, que é o jornal maior de São Paulo, e tinha um caderno agrícola, eu comecei a folhear e vi vende-se cavalos. E aí eu liguei, ô moço, quanto custa um cavalo? Aí o moço falou, $100. Aí eu saí correndo, fui pra minha mãe tava no banheiro, falei, mãe, um cavalo custa, lembra o quanto custa hoje, lembra, custa $100. Ela falou, se for isso eu compro. E a gente foi numa fazenda lá, custava, era um potro de 3 anos, a gente comprou. E aí depois que a gente foi ver que a pior parte estava por vir, que a gente não tinha onde colocar, aí teve que ir pra uma hípica, e bom, enfim, foi assim, começou assim. Depois a gente levou pra hípica, e era que nem um cachorro pra mim, porque imagina, com 3 anos, eu ficava andando o dia inteiro com o cavalo pra cima e pra baixo, e aí começou muita gente a me dar pressão pra eu fazer hipismo, só que eu não gostava, usar calça justa, ficar andando em círculo lá, falar, não, nunca vou fazer isso. E aí o pai do amigo meu, ele falou assim, você não é nada, você tem medo, aí... Por raiva desse cara que eu comecei a montar. E aí daí em diante eu me apaixonei e foi o resto da vida. Segunda parte, né, do início, vamos dizer assim, foi bem complicado, porque minha mãe nunca teve muito recurso financeiro e eu comecei muito tarde, né, a equitação. Comecei a ter aula básica de equitação com quase 14, então não foi fácil. Fui montando dentro do possível, a gente sempre teve que comprar cavalos jovens, eu nunca tive cavalo experiente, eu não fiz nenhuma categoria de base nem nada. E com 17 anos eu saltei a minha primeira prova de 1:30, imagina. E aí foi o azar, mas a sorte também, minha mãe quebrou de vez, ela não tinha mais dinheiro. E meu sonho já era ir para a Europa, eu vi o Neco, o Rodrigo, esse pessoal todo, queria montar na Europa. E aproveitando isso que ela não tinha mais como pagar a faculdade para mim, eu consegui um emprego que eu não ganhava nada na Europa, mas trabalharia em troca de aprender e tudo. E aí eu fui embora para a Europa e comecei nesse lugar que era só cavalos novos, onde era difícil, que eu domava cavalo pra caramba, caía, era um momento muito duro. E eu tive algum aprendizado e depois trabalhei um pouco como tratador. E então eu encontrei o Ludo Filipartes, eu comecei a trabalhar primeiro como tratador lá na casa dele. E aí depois ele foi me dando oportunidade, eu fui aprendendo o comércio.
E lá que eu tive uma evolução maior, tanto ao nível comercial quanto como cavaleiro. Aí eu parei de trabalhar lá e voltei para o Brasil. Muito duro, que a gente não tinha nada, estava num momento muito, muito difícil financeiro. E eu comecei a comercializar a cavalo. E dentro disso eu consegui me dar o patrocínio para poder seguir minha carreira. E eu fui seguindo assim. Em 2004 eu comecei a fazer o comércio de cavalo no Brasil, importando também. Mas sempre tudo que eu tinha eu punha no esporte, tudo assim, tudo. Meu foco era poder evoluir no esporte, passo a passo, foi acontecendo. Primeira vez que eu tive a oportunidade de vir para fazer uma qualificativa de Olimpíada foi em 2008, quando no Brasil tinha um sistema que os melhores ranqueados daquele ano ganhariam uma ajuda de custo, uma coisa dessa. E eu tinha um parceiro que também rachava as despesas comigo, aí eu vim pela primeira vez, foi em 2008. Eu já fiz alguns concursos bons, fiz Faustable, fiz Gistering, fiz bons concursos, foi a primeira experiência internacional, digamos assim. Aí depois disso, eu tentei dentro do possível todo ano voltar, isso foi uma coisa importante pra mim. E no ano de 2009, eu ganhei a Liga Sul-Americana pela primeira vez da Copa do Mundo. Eu vim para a Copa do Mundo em 2010, e aí aconteceu um negócio trágico comigo. Fiz uma super preparação para a Copa do Mundo, obviamente dentro do nível que eu estava na época, poderia participar bem da Copa do Mundo. E aí uma semana antes da Copa do Mundo, meu cavalo morreu. Não tinha seguro, era todo o dinheiro que eu tinha contado era só para aquilo, aí foi horrível. E eu voltei para o Brasil, e aí foi uma coisa assim, impressionante, que eu tinha um cavalo que aqui era o meu terceiro cavalo, tá fazendo 45, eu voltei para o Brasil, o primeiro grande prêmio Copa do Mundo que teve eu ganhei. E aí eu abri a porta para em 2011 voltar, aí eu continuei fazendo a corrida da Copa do Mundo e ganhei de novo a liga com outros cavalos. E aí em 2011 eu voltei e fiz Leipzig pela primeira vez, a Copa do Mundo toda, aí foi uma experiência ótima, fiquei a um da final, quase passei para a final. Pra mim já foi naquele momento, assim, eram cavalos super jovens que tinham custado praticamente nada, assim, cavalos sem experiência. E aí de aí em diante foi um salto grande esportivo. Em 2012 foi um ano que eu tentei de novo a seletiva olímpica, mas aí ali eu realizei que eu tinha que mudar algumas coisas, tanto em mim como cavaleiro, também no gosto por cavalo. E aí de 2013 em diante eu acho que realmente eu atingi um nível bom. Em 2013 eu ganhei praticamente todos os grandes prêmios do Brasil. 2014 eu vim de cara para a Europa, fui 18º da final da Copa do Mundo de Lyon já, fiz 0-0 em Roterdã, aí já foi, aí daí em diante aí veio o First, Corneto, depois a Baby, aí foi uma evolução grande. Ó. E esse ano acho que é o melhor ano da minha carreira. Como eu tive pouca base de competição, porque eu não competi de menino, isso dá muita diferença em horas de voo, tanto na parte mental, quanto na parte técnica e de experiência. Ainda sou muito perfeccionista, procurava muito sempre pensar só na evolução do cavalo e eu era pouco competitivo. E eu comecei a ver assim que eu já me sentia montando num nível muito bom, mas não tinha o respeito. As pessoas não me viam montando tão bem quanto eu já sentia que eu estava montando. E eu comecei a perceber que sempre elogiavam quem ganhava. E ali eu falei, pô, realmente, esporte, o bom é quem busca a vitória, né? E dali em diante, eu comecei a me focar em ser competitivo, me focar em buscar a vitória. E também o tipo de cavalo, eu sempre, como eu tive sempre muita base de adestramento, eu sempre queria melhorar demais os cavalos. E eu comprava projetos demais os cavalos, não muito pensando na competitividade deles. Dali em diante, eu mudei também esse foco e aí a coisa realmente foi pra frente. Ano passado foi um ano muito duro para mim. Eu tive alguns problemas com os impostos no Brasil, eu passei coisas muito duras no Brasil. Teve um momento que eu achei que a minha carreira internacional, em função desses problemas, ia ficar restrita. Depois eu tinha um sonho muito grande de saltar a Olimpíada do Rio, foi um negócio que eu tinha me focado muito. E em função disso, de ter vendido o corneto e tudo, eu fiquei fora. Apesar de que tentei até o final. E aí depois tinha muita... Esse nível dos 5 estrelas é um nível muito duro demais, porque no Brasil é relativamente... Nunca é fácil ganhar, mas é um nível... Eu tinha atingido um nível máximo ali no Brasil e não chegava. Eu tenho muita amizade com o Scott Brash, com o Simon Delestre e tudo, eu falava com eles, calma que vai chegar, e não chegava. E aí começou em Hamburgo foi de novo um lugar especial para mim. Eu
Eu nunca vou esquecer. Minha égua é uma égua que sempre acreditou muito nela, mas custou até ela chegar no zero, no 1,60m, no 5 estrelas. E aí, eu lembro direitinho, na quinta-feira, na prova do Global, eu tava com a minha esposa. Falei, ó, estão começando a perguntar o preço dela, acho que é hora de vender. Essa égua realmente não vai fazer zero, ela faz muito 4 pontos. E aí minha esposa, ela, com a sabedoria dela, ela falou assim, Yuri, vamos dar 3 meses. Se ela não fizer zero, dali em diante, de 28 percursos, acho que ela fez 20 zeros, uma coisa assim, dali em diante, puf. E aí uma coisa que é a confiança nossa, e você vai acreditando, né? Aí você em Hamburgo, aí depois eu fui em Mônaco, e aí foi subindo, e aí a Henrikstad, veio a vitória em Henrikstad, que acho que é um momento dos mais importantes da vida, realmente. É um templo, né? Um negócio que hoje talvez seja um pouco menos importante do que outros anos, mas é diferente do que ganhar um concurso aqui, é um negócio realmente... E aí você vai cada vez acreditando mais, e também um grupo de cavalos novos, como eu tive que vender o First e o Corneto, foi muito difícil, né? Você, de novo, achar os cavalos, construir, e aí veio o Nita da Ask, que é um cavalo super importante para mim, enfim, começou a construir todo um pilar e, né? Também é se adaptar à vida na Europa, porque não é fácil também, né? E a gente mudou da Bélgica para a Holanda, compramos uma Neve, enfim, tudo isso... Vai um tempo, né? E agora, aí vem a menina, né? Agora a coisa tá estável de novo. Tem uma história que eu até falei muitas vezes lá, em entrevistas lá, que eu tratava ainda pro Ludo, montava um pouco os cavalos dele, eu peguei um carro um dia, era sábado, nunca esqueço disso, até com uma amiga minha e uma outra amiga dela que chama Camila Benedito, eu tava trabalhando lá no Ludo, acabou, era a final do Europeu de Sênior, e era 4 da tarde, e eu falei, quer saber, eu vou assistir a final. Não tinha GPS, não tinha um carro velho todo arrebentado. Aí eu não queria ir sozinho, falei, Camila, quer ir comigo? Vamos. Eu saí de lá, fui até o François Mati, busquei as duas e fomos, no mapa ali. Não tinha nem seguro, não tinha nada. Uma loucura, assim. E fomos, sem hotel, sem nada, chegamos em Londres. Não tinha um hotel que a gente podia ficar. Ah, não, vamos direto, paramos num posto, todo mundo dormiu no carro. Eu lembro direitinho, eu cheguei às 9 da manhã em Henrikstad. E aí procurando o Ludo, daqui a pouco eu cruzo com o Ludo, acho que ele achou que eu era louco. Eu disse, Ludo, ei! Dá um bracelete. E me olhou assustado, achou que era um fantasma, eu acho. Aí me deu um bracelete. E aí vimos. E a Alexandra Landerman ganhou, mas aquele lugar me impressionou, assim, né? Eu falei, uau, o que é isso? E um dia eu volto aqui pra saltar. E eu comecei a... Quando eu cheguei lá, de volta, eu tentei muito ir a Henrikstad. Tentei demais e não conseguia, nunca. Esse ano houve oportunidade. E quando eu cheguei, primeira coisa, eu cheguei lá, eu lembrei da história toda, assim, aquilo ali, acho que ali já mexeu um pouco com o mental, né, e aí, primeira prova você ganha, aí você já entrou no concurso com o pé direito, né, aí a coisa foi, e teve um momento muito difícil, que na primeira volta da Copa, em função da chuva, a égua saltou muito mal, e ela, eu acho que no ano ela havia feito um percurso com mais de 4 pontos só, e lá ela fez 12, Aí eu acho que me obrigou ainda a entrar melhor, eu tive que voltar na segunda volta a fazer zero, com o meu percurso a gente ganhou, e aí daí acho que o grande prêmio já estava ganho ali naquele momento. A evolução, o fato de estar chegando perto dos meus ídolos e tudo mais, isso hoje me preenche muito e me dá muita vontade de fazer, então... Eu quero é melhorar, quero chegar, quero top 20, top 10, eu tenho até aposto com a minha tratadora que eu chegar em top 30 até o final do ano, ela tem que parar de fumar. Eu acho que eu sou 40 e pouco já agora no mês que vem, então é isso, chegar nisso aí realmente tá consistente, estou muito feliz com a consistência, se manter nessa intensidade, nessa consistência.